mãe adorava me ver dançando. Até que um dia ela falou assim: ah, filho, você não quer entrar na escola de bailados em Ourinhos? Aí eu falei assim: ah, mãe, pode ser, pode ser. E fui levando o balé até que aquilo se transformou numa paixão muito grande para mim. De repente me peguei focado demais, ao ponto de, como qualquer adolescente, a matar aula para fazer aula de balé. Aí chegou um momento que eu não me via mais ali, eu precisava de algo a mais, precisava crescer mais, me sentia um pouco estacionado. Aí o Henrique me apresentou o Jorge, me levou até o Jorge. Falou: ah, esse é o Moza. Aí ele falou: ah, eu já conhecia ele, já vim dançando em Joinville. Foi a primeira variação que eu dancei, foi a primeira vez que eu dancei variação, foi em Joinville. E aí ele perguntou se eu não tinha interesse. Aí eu falei: tenho muito, mas fala com a minha mãe. Sempre fui gay, né? Sempre fui viado, mas a mãe nunca quer aceitar. Se você virar viado, eu te deserdo. Quando eu vim morar no Rio de Janeiro, eu dividi apartamento com mais quatro bailarinos que eram menores de idade também. Mas sempre tinha uma mãe com a gente no apartamento. Até que minha mãe, quando ela chegou, eu já tava namorando com um menino, já fazia uns 9 meses. E aí ela aceitou. E hoje em dia a gente tem um relacionamento incrível. 14 anos, 14 para 15 anos, quando eu comecei a trabalhar no conservatório totalmente focado, foi a base para tudo que eu sou hoje. Não tem uma pessoa que não olhe para mim e lembre, tipo, da escola que foi o conservatório e a Companhia Brasileira de Balé. Porque além da formação que eu estava fazendo no conservatório, eu também era bailarino da Companhia Brasileira de Balé. Tinha um coreógrafo, Ramon Reis, que queria montar um trabalho, que esse festival de Mono, que eu acho que alguns bailarinos da companhia do Balé de Monte Carlo, eles foram tiveram a oportunidade de criar repertórios para algumas companhias semiprofissionais e profissionais, e ele escolheu a nossa, a Companhia Brasileira de Balé. Eu tinha 16 para 17 anos. E a gente dançou uma gala que foi um trecho de Gisele, um trecho de Don Quixote e um trecho desse repertório que o Henrique Talma tinha, A Moda da Casa. E cara, foi surpreendente. Eu fui lá super de boa e eu fiquei muito chocado quando eu ganhei a bolsa, o contrato para a companhia Ballet du Rhin. Foi um momento muito especial na minha vida que a companhia pôde proporcionar. E só que chegou um momento que eu sentia muita falta do Brasil, desse calor do Brasil, e eu me achei errado em criar como meta para mim ter um contrato para fora, desvalorizando o talento que o Brasil tem, os bailarinos. Qualquer companhia no mundo tem um bailarino brasileiro que é muito famosinho na companhia, que é um talento incrível. Foi aonde eu decidi que eu não queria mais dançar fora do Brasil. E se todo mundo, se todos os bailarinos talentosos que tem no Brasil decidirem ir pra fora, quando que a gente vai conseguir um espaço de arte? Voltei pro Brasil, parei de dançar. Voltei pra casa da minha mãe, fiquei de cozinheiro, levava as minhas irmãs pro colégio, levava, buscava, saía pra passear com o cachorro. Essa era a minha função. E tinha voltado pra Ourinhos, não voltei pro Rio de Janeiro, voltei pra Ourinhos. Mas, mais uma vez, o Jorge foi, teve uma gala da Companhia Brasileira de Balé em Ourinhos. Jorge foi lá, meus amigos foram lá, bateram lá na porta de casa, vamos voltar para o Rio. Em vez de fazer nada aí em Ourinhos, vamos fazer nada dançando lá no Rio? Eu falei: ah, tá bom, tá bom. Voltei, aí relembrei o porquê eu me dediquei tanto à dança e para que parar. Jaque Mota, que era ensaiadora, estava presente na aula,
Ela me viu fazendo aula, ela adorou e perguntou: não quer passar o dia aqui para conhecer nosso trabalho? E foi aonde surgiu o interesse meu pela companhia. Eu não vejo como uma companhia de dança contemporânea apenas. Eu vejo uma companhia completa, porque ali você não vai entrar ali achando que você é um bailarino clássico, vai dançar só balé ali, porque tem trechos que são na ponta que tem balé. Não, não vai entrar achando que você, ah, vou fazer só cabeça, que eu vim do jazz, que é. Também não. Ah, é que eu faço dança de rua? Não. Circo também não. Ali você tem que ser tudo. Chegou um bailarino na minha mão, chamado Moza. Esse bailarino, além de ir na aula de balé, ele dá piruetas incríveis, saltos incríveis, tem uma quinta perfeita, tem uma técnica impecável. Diria que poucos bailarinos chegaram na minha mão, e olha que eu acho que vai para lá de 100, com uma técnica tão impecável. Foi essa minha versatilidade de dançar todas as modalidades ocorreu quando eu quebrei essa coisa de que eu tenho que ter meta para conseguir alguma coisa na vida e apenas viver o momento, aproveitar o que estiver sendo oferecido ali. Com essa possibilidade técnica, que acredito eu, o Jorge e ele bateram essa bolinha, gerou um bailarino com uma possibilidade infinita, com uma individualidade, com um nível profissional, um nível de dança raro de se encontrar no mundo. Eu fui dançar num ateliê da São Paulo, em Piracicaba, com o Jorge, porque o Jorge levou eu e Yasmin para ajudar a remontar um balé lá nesse ateliê, porque era um ateliê não só para os bailarinos, mas como para coreógrafos, professores. Eu lembro até hoje que lá a Inês já perguntou se eu tinha algum interesse, se eu não queria entrar, e guardei isso para mim. Aí eu aproveitei essa oportunidade. Quando eu saí da companhia, abriu a audição da São Paulo. Fui, fiz a audição, entrei. Também é uma companhia incrível também. Não tenho o que falar. O repertório é surreal. Você dança todos os estilos também. Primeiro, é um bailarino extremamente técnico, né? Tem uma técnica primorosa, o trabalho de pés, a limpeza das passagens, a atenção que ele dá para isso, traz para a qualidade do trabalho um nível super elevado, e isso é super interessante de ver. E uma qualidade que nem todos os homens têm. Lá na São Paulo Companhia de Dança, por ser uma companhia de repertório, o bailarino precisa estar disponível a transitar entre muitas linguagens. E o Moza, ele sempre foi um profissional muito disponível nesse sentido. Só tenho coisas ótimas a falar do período que ele trabalhou com a gente. Um bailarino que sempre acrescentou muito para a companhia, sempre teve à disposição para aprender e para acrescentar, para dividir coisas. Eu saía de casa, que eu morava no Ipiranga, para ir para o Bom Retiro, que era a companhia em São Paulo. Eu saía de casa às 7 horas da manhã para poder chegar umas 8h30 na São Paulo. Acabava o trabalho às 6 e eu ia direto da aula, ou seja, saía de casa todo dia às 7 horas da manhã e chegava às 11 horas da noite em casa para poder ter uma renda mais confortável. E já não estava dando mais. E estava sentindo falta de dançar esses espetáculos da Débora também. Foi quando teve a oportunidade deles dançarem em São Paulo. Eu fui assistir o espetáculo e ela me deu essa oportunidade de voltar. E voltou com mais disposição de se descobrir, porque não adianta a gente ter técnica se a gente não quer se desfazer para se encontrar, né? Arrancar todas as peles e ver o que que está acontecendo lá dentro, falar de dentro, descobrir a sua identidade, a sua personalidade.
E acho que esse, para mim, é o momento bacana de um bailarino. Quando ele está disposto a experimentar. Quando ele está disposto a buscar novos caminhos. Até errar, que é raro para o bailarino musa. Sua dança, como você quer interpretar, você participa de toda a história, de toda a criação, mesmo se você aprender um balé depois, você vai ler sobre o que é o que é o espetáculo, vai saber por que aquela pessoa interpretava daquele jeito e como que eu tenho que interpretar da minha forma atualmente. Ah, quer saber, o balé clássico, ele é incrível, eu acho muito difícil, é muito difícil. Mas tem que ser limitada a um estereótipo do personagem. Você não vai colocar uma grande parte do seu movimento, de como você quer interpretar esse movimento, porque a técnica é uma e você vai fazer só aquilo. Mas eu adoro dançar balé. Então, durante essa pandemia, o Jorge se moveu, mudou o horário das aulas que ele dava online, para eu poder participar da aula também. Não só eu, como muitos outros bailarinos da companhia também estavam fazendo aula com ele, da companhia da Deborah Coker. Eu tenho um amor tão grande que eu sou completamente grato a tudo que ele já fez pro meu crescimento na dança, que eu não, nunca disse não e nunca vou dizer, sempre vou me oferecer para qualquer coisa que ele precisar. Até hoje, a minha vida inteira, desde quando eu saí. Moça, você pode fazer um quebra-nozes? Posso, Jorge. Todo fim do ano, lá dezembro, eu tô lá. Hoje em dia, eu sinto que eu tenho um reconhecimento dentro do mundo da dança, um reconhecimento de todos os lugares que eu passei. Nunca recebi palavras negativas do profissional que eu fui. E isso me deixa muito satisfeito, saber que eu sou um bailarino que as pessoas podem contar, que não vou decepcionar, pode faltar alguma coisa técnico de qualidade física que eu possa não ter, mas como profissional nunca vai faltar, e isso já é uma grande coisa na minha vida. Eu comecei a fazer aula de piano no Teatro Municipal lá em Cabo Frio, e um dia, no meio da minha aula, tava tendo uma apresentação de balé. E aí eu comecei a dançar no meio do palco junto com o pessoal, eles estavam ensaiando. E aí a Vivian, que na época era bailarina, né, convidada para dançar nesse espetáculo lá da escola, ela pegou na minha mão assim e falou: cadê sua mãe? A gente precisa ir até ela. Você tem que fazer balé, você é um bailarino. E eu não estava entendendo nada. Na época o Jorge estava indo dar aula numa escola lá em Cabo Frio, todos os sábados. E aí ela falou: ah, ia ser bom pra ele, se ele quiser seguir essa carreira, pra ele ir pra uma escola melhor, onde tem uma estrutura, boas aulas, bons professores. E aí foi quando ela falou pra eu fazer aula com o Jorge no sábado. E o Jorge falou com a minha mãe, né, depois da minha aula lá com ele, ele pegou e falou: olha, pra ele continuar a carreira, ele tem que ir pra um lugar que dê essa estrutura pra ele, que ele possa dançar e tal. E aí foi quando a minha mãe, mais uma vez, me apoiou e falou: então vamos se mudar pro Rio de Janeiro pra você correr atrás desse seu sonho. E aí nessa época eu tinha 10 anos só, e aí a gente se mudou a vida toda pro Rio. Eu acho que quando você é pequeno, você não pensa muito nisso que você tá fazendo, você só se joga e vai fazendo aquilo. Eu acho que depois, quando você vai crescendo, que você vai ficando mais nervoso, porque também vai dificultando, que você tem que dançar, você tem que começar a pensar em mais coisas, você deixa de ser aquela criança fofa que todo mundo te conheceu para um bailarino profissional. Então,
Aí você tem que mostrar a sua diferença como bailarino, o amadurecimento que você tem que ter, né, também. Eu acho que sempre foi muito claro pra mim o que eu queria, desde o início. Óbvio que tem momentos que você quer desistir, que você não quer continuar, mas eu acho que desde o momento que eu comecei com isso, eu sabia que era o que eu queria. A minha mãe, ela sempre me perguntava no início do ano, ah, é isso que você quer? Você vai querer fazer balé esse ano de novo? E eu acho que a partir do momento que ela parou de perguntar, ela também começou a se dar conta de que era isso que eu queria, que ela não tinha mais que ficar se preocupando com isso. Assim, morando no Rio de Janeiro, o pessoal ia pra praia, o pessoal ia pro cinema, então nunca foi na minha cabeça, ah, eu tô deixando de fazer isso. Porque eu sempre tive muito claro o que eu queria, então eu falava, eu tô deixando de fazer isso pra conseguir uma coisa que eu quero muito. Mas eu lembro de uma competição que a gente foi pra China, que pra mim foi bem especial, porque acho que foi o festival que eu fui que tinha mais etapas, assim, eram 5 etapas da minha categoria, e a primeira etapa era só uma aula, então se você não passava na aula, você viajou até a China só pra fazer uma aula e não, acabava não lançando nada. E aí você ia passando, você tinha que levar acho que 2 ou 3 variações de repertório e 2 solos contemporâneos, um que você levava e o outro que você tinha que aprender lá. E aí acabou que nós éramos um grupo acho que de 10 bailarinos assim, que estavam na competição. E aí acabou que foi pra final, só eu que fui pra final, e aí ainda ganhei um prêmio, ganhei medalha de bronze lá, e aí era muito legal, porque no final do festival eles davam um banner gigante, assim, com cada foto de bailarino, e aí Jackson também foi bem legal, e aí você passa um mês com vários bailarinos de várias nacionalidades, então você faz aula com outros professores, você é visto por outros diretores. E aí no final da competição, eles te oferecem ou uma bolsa, né, ou um contrato. E aí eu lembro que nessa lá de Jackson eu tinha recebido pra São Francisco e pro Joffrey em Chicago também. Acabou que eu não fui pra nenhuma das duas, mas é legal porque você fica em contato com esses diretores e quem sabe pro futuro, se você quiser mudar de companhia, você tem ainda esses contatos. Então essa visibilidade que te dá também é muito bom. Quando a gente foi... se mudou, né, pro Rio, a gente foi e confiou 100% no que o Jorge queria fazer comigo e com a minha carreira. Então, eu acho que também não vale a pena você ir para um lugar assim e não deixar que a pessoa cuide de você. Começar a ver que às vezes não valia a pena você ir para uma escola, sendo que eu tava aqui no Brasil dançando balé completo, ganhando mais experiência, e tendo um trabalho direcionado pra mim. Quando você vai pra uma escola dessa lá fora, pode ser que você tenha a sorte de você ter esse cuidado que eu tinha no Brasil, e pode ser que você seja só mais um. Então, a gente voltou de Jackson, teve um festival no Brasil, lá em Indaiatuba, que a gente foi pra dançar, a gente já tava morando em Ourinhos, já tinha feito mais uma mudança. E aí fomos pra essa competição e o Augulho tava como jurado lá, o Augulho Boca. E aí quando acabou a aula ele veio falar comigo que ele tinha gostado muito, que era pra gente ficar em contato. Aí ele me viu dançando depois também. E aí ficou nisso. E aí passou acho que 1 ou 2 semanas que a gente tinha voltado já pra Ourinhos. Ele mandou uma mensagem pra uma amiga nossa em comum, que é a Cristina Sanches. E aí ela pegou e mandou um e-mail e falou, ah, o Julio Boca tá querendo seu contato, tá querendo o contato do Jorge, posso passar? Partiu pro Uruguai, foi pro Uruguai em agosto, aí fiquei lá 1 mês trabalhando com ele. E aí ele sentou depois do final da temporada comigo, assim, meio que falou, ah, se eu tinha interesse na companhia, como que ia ser. E aí não fechamos nada nessa época, e aí quando eu voltei em dezembro pra Bayadere também como convidado, e ele me ofereceu o contrato. Depois disso, eu comecei já o ano em janeiro lá como solista e fiquei lá 5 anos.
uma das decisões que a gente tomou, né, pra eu ir pra lá, foi porque tinha o Julio Boca, que foi uma grande estrela e que era uma dessas estrelas que tinha uma companhia, um dos únicos que tinha uma companhia. Então, mais uma vez, eu tive essa sorte de poder conviver com ele e ter a sorte também de ter mais uma pessoa ali que me abraçou e que quis cuidar da minha carreira. Por lo menos cuando lo pude dirigir, el placer de trabajar con él, el placer de verlo bailar, esa seguridad, esa tranquilidad, esa confianza, su limpieza en el trabajo y en las funciones, y ver cómo también con los años, ya que era joven, fue adquiriendo artísticamente un crecimiento maravilloso. E aí eu não acreditava que eu estava trabalhando com ele, com Julio Boca, que foi um dos melhores Romeus da história do balé. Então, era assim, você beber água ali da fonte, sabe? E aí vem os... Isso era uma coisa muito legal também, que quando você está numa companhia assim, eles levam pessoas que já dançaram esse balé, ou que quando... Macmillan montou, né, que a versão que a gente fez lá foi de Macmillan, quando montou, tava trabalhando com ele, então as pessoas te falam exatamente o que ele pensava, onde é pra você olhar, onde o braço, cada gesto que você faz tem um sentido, e aí você começa a entender melhor a história daquele balé e você começa a viver aquilo. Yo le deseo el reconocimiento de su público, el reconocimiento de su país. Es una persona exquisita, es un bailarín impecable y bueno, y ojalá lo tuviera al lado para darle un gran abrazo y seguir motivándolo, pero sé que está en muy buenas manos y que está trabajando muchísimo y que seguro le va a ir divino. Un beso. Eu acho que essa é a grande diferença de um bailarino mais jovem, de quando você se torna um bailarino profissional. É isso, é você viver aquilo que você está apresentando para as pessoas, né? Fazer aquilo ser uma coisa real. A oportunidade de dançar depois com a Marianela, que é uma estrela para mim. Eu com 10 anos, ela foi fazer quebra-nozes com a gente. E eu ficava olhando para ela, eu sou tipo fã número 1 dela. Então, tenho todos os vídeos dela, assisto, e nunca passou também pela minha cabeça um dia dançar com ela. E quis tentar coisas novas também, me arriscar em coisas que eu não tenho essa confiança ainda. Então, eu senti que quando eu ia um balé neoclássico, eu não estava muito bem preparado. Então, é muito legal quando você tem esse contato com um coreógrafo, ele monta um balé pra você. E aí meio que me deu esse clique quando eu fui dançar lá na Áustria com o Reginaldo e ele montou um paletê pra eu dançar com a Marcinha. O Demis Volpe, que é um coreógrafo argentino, ele agora é diretor aqui, ele era coreógrafo residente em Stuttgart e agora ele pegou a direção do Balé Amheim e ele me ofereceu um contrato aqui e eu falei, ah, por que não? É bem interessante você poder dominar várias linguagens da dança. Quando eu saí do Sodré, eu tinha 8 meses livres. A gente tava no Brasil e aí ia dançar a Lago, mas aí chegou o corona e acabou com tudo. Então, a ideia que a gente teve na época foi de começar a fazer aula em casa e eu tive a sorte de estar em casa com o Jorge, que eu tinha certeza que não ia me deixar parado. Eu estava no Brasil, eu ia entrar numa companhia nova, eu não podia chegar aqui mais ou menos, eu tinha que chegar aqui no meu melhor para mostrar o meu trabalho.
Eu acho que agora a maior vontade, né, de qualquer pessoa, e principalmente de nós bailarinos, é essa reabertura, né, dos teatros por conta da pandemia. Então, a minha maior vontade aqui é poder realmente viver uma carreira de bailarino. Eu tenho, assim, muita certeza de que eu amo dançar e que eu amo balé como a minha carreira, amo ser um bailarino, mas eu também tenho outras vontades. É, eu sei que é uma carreira muito curta e que quando ela acabar eu vou ter ainda metade da minha vida pela frente, né? É, quando eu morava no Uruguai eu fiz um curso de culinária, então, não sei, capaz que abrir um bistrô e fazer isso, assim, que eu tenha um bistrô embaixo da minha casa e que eu possa cozinhar. Não tenho vontade de ter um restaurante, assim, enorme para um montão de gente, mas uma coisa pequena, assim, com mais 5 mesas, para ser mais um hobby e eu também ter coisas para eu ocupar a minha cabeça. É, não sei se eu conseguir um dia ser remontador de algum balé também, é uma coisa que eu tenho vontade de viajar remontando algum balé. E aí, nesse tempo que eu não estou remontando, eu voltar para o meu bistrô.